Olá pessoal, para quem não me conhece, eu sou Daniel Viegas, da Bionatural. Eu gostaria de mostrar uma surpresa que eu recebi para vocês aí. Então, recebi do nosso amigo Cecil, ou Cécio, como algumas pessoas o chamam, da Mix Vidas. Eu já dei uma adiantada, abri a caixa aqui, tá? Não dei uma espiada ainda, mas eu imagino que seja. Surpresa! Uma bomba submersa. Vamos aí que eu vou cortar aqui a fitinha. Olha aí. Minha caixinha aqui. Notinha. Manual em português. Opa, caiu aqui. Certificado de garantia, vou preencher, e a famosa bomba submersa Sunsun. Vamos ver aqui, essa aqui pelo tamanho já vi que é forte. Aqui os materiais, as pecinhas com várias medidas diferentes, né, da saída. Eu vou abrir até depois, vem alguns olhinhos de reposição. Então, essa aqui é uma, ó, aqui, ó, 4.500 litros, olha, tá, uma ótima bomba. A Sunsun já tem fama, né, aí entre os aquaristas e aquaponistas, né, uma bomba bem utilizada já pelo pessoal da aquaponia. E era isso, eu queria deixar esse recado aí para vocês, né? Dessa surpresa maravilhosa. Ó, valeu, Cecil, tá? Do Mix Vidas. Na descrição ali vou botar o link para quem quiser comprar material, kit de testes. Ah, mas tem mais uma coisinha aqui, ó. Falando em kit de testes, ó. Deixa eu pegar aqui. Ó. Ganhei um brindezinho, ó. Deixa eu abrir aqui. Pronto, vamos tirar. E aí, ó. O brindezinho, hein? É um teste, né? Teste NH4, NH3. Para 60 testes, olha aí pessoal, tá? Vem o teste colorimétrico com 3 bisnaguinhas aqui, para 60 testes, ó. Show de bola, valeu mais uma vez, gratidão, tá? Eu vou pedir aí para quem quiser, a partir desse vídeo aqui a gente vai ter uma série de outros vídeos, né? Tanto a implantação do novo sistema, que agora eu estou residindo aqui em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, quanto dicas e comentários, e mostrando aquaponias dos meus amigos, tá? Inclusive, um dos vídeos que eu quero fazer é adicionando essa maravilhosa bomba no sistema. E vamos falar mais sobre ela em algum outro momento. Mas aqui eu já vi que ela é um espetáculo. Ó. Aproximar mais. Então. Daí a gente vai comentar. Quem sabe até quem tem uma bomba dessa já queira deixar um comentário aí nesse vídeo aí. Ok, pessoal? Gratidão aí. Até o próximo vídeo.